música relaxante e tranquila. É disso que a gente precisa. Música para meditar e trazer paz para sua mente. Siga as instruções e esvazie sua mente. Hã? Esvaziar a mente? Sim, sente-se com as pernas cruzadas. Feche os olhos e respire profundamente. Hã? Onde eu tô? Você está no interior da sua mente. Com o pensamento, consegue fazer o que quiser. Tente, feche os olhos e respire. Ah,